Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu tô aqui de novo para mostrar que o Giovanni continua não sendo nenhum bicho de sete cabeças e vocês continuam tendo muita facilidade para conseguir derrotar ele de qualquer jeito. O que eu sempre digo é que uma boa estratégia vale mais do que qualquer CP alto e eu vou mostrar como é que eu fiz para derrotar o Giovanni desse mês, que estava usando o Entei com os Pokémons também de 1500 de força. A primeira parte dessa estratégia, que eu sempre digo, é você conhecer o seu adversário. No caso, ele usa sempre. No caso, ele começa sempre de Persian, e nesse mês ele termina sempre com Entei. O que eu fiz foi, o que eu enfrentei ele estava com Persian, Kingler e Entei. Então o que a gente precisa saber? Conhecer as fraquezas desses pokémons. Persian, como a gente já sabe, tem fraqueza com pokémons lutadores. Então é o seguinte, é sempre buscar um pokémon lutador que tenha ataque carregado rápido. Por exemplo, se você usar o Machamp, usa o Machamp com soco cruzado, ou golpe cruzado, acho, cross chop. Golpe cruzado. E você não precisa usar o Lucario que eu sempre faço. Eu sempre uso com Lucario, vocês já viram. Sei que eu uso o meu 1500, mas se você tiver um Lucario mais forte, ainda melhor ainda. Vocês não precisam fazer com 1500, eu só faço pra mostrar como é que é tranquilo. Já pro Kingler, o Kingler é um Pokémon que tem uma defesa muito fraca. Você pode derrotar ele com facilidade, usando qualquer Pokémon de planta ou elétrico. Na verdade, ele é tão fraco, que até Pokémons que resistem aos ataques dele, ou seja, os ataques de água, derrotam ele com facilidade. Por exemplo, sei lá, até um Dragonite consegue derrotar ele tranquilamente. E o Entei, ele é um pouquinho complicado, ele tem uma defesa bem alta. Apesar dele apanhar de pokémons de água, água, terra e pedra. Eu vou mostrar aqui os três pokémons que eu usei. Foram os seguintes. Para começar, o que eu sempre faço, vocês já sabem, é o cachorro azul humano, que eu uso para derrotar o Persian. E agora a diferencial, eu usei um pokémon que vocês provavelmente não vão ter acesso, que é o peixe pedra. Esse eu consegui no Safari Zone em Porto Alegre. E para finalizar, eu usei. Que isso, é sapo? Exatamente. Aí agora você deve estar pensando, você tá com dois pokémons de água e um de lutador? Não entendi como é que você vai fazer isso. Então, agora vocês vão ver a sacada da estratégia que eu usei, vocês vão ver como que o Kingler é tão fraco, e vocês vão ver o que acontece. O único problema realmente é o Entei, porque o Entei dá um dano, tem uma defesa muito alta. Então vamos lá, vocês vão entender o que que eu fiz. Como já sabem, eu não começo com o Lucario, porque eu sempre quero fazer uma troca no início para aproveitar aqueles 2 segundos que ele tá parado. No caso, eu vou começar com o Relicante, porque ele tem defesa mais alta do que a do Swampert. Então, se eu botar o Swampert, ele vai apanhar muito no início. Então, vamos lá. Agora vocês vão entender como é que eu fiz para derrotar esse Kingler. Vocês vão ver como que ele é fraco. Aquela coisa, começa com o Relicante, vou dar uns ataquezinhos no Persian e vou trocar. Ó. Troquei agora. Eu tomei bastante ataque porque eu quero manter o Lucario bastante, com bastante vida. Depois que ele matar o Persian. Dou carregado, já tem, vou acabar com os escudos dele. Ele sempre usa escudo no início. Não tem segredo. E agora eu acho que eu espero ele me dar um carregado antes de eu dar o meu próximo. Aí ele me deu um carregado, isso, perfeito. Por isso que eu bati bastante no Relicante, para o Persian conseguir bater em mim e o Persian gerar energia. Agora eu bato, bato, bato. Na hora que ele for atacar, aí eu dou meu carregado. Mais uma vez ele vai usar escudo. E agora eu vou matar ele só no ataque rápido e eu vou ter, quando entrar o Kingler, eu vou ter muita energia. Aí olha o que que vai acontecer. Ó, olha, eu tô com vida nenhuma. Agora eu tenho que ser muito bom no time, que eu não posso tomar nenhum dano. Ó, bate, bate, bate. Na hora que ele for atacar. Eu dei o carregado. Você viu que ele chegou a chegar as bolhas? Só que quando você bate antes, ela não te dá dano. Isso aqui é o limite. Mas vamos lá, novamente. Sempre no limite, ó. Não posso dar mole, cara. Não posso tomar nenhum dano. Pelo Lucario ter um ataque que carrega muito rápido, a equipe Rocket fica sempre parada. Ó, ó. De novo a bolha chegou, mas era do limite do tempo, então eu não tomei dano. Agora não teve o que fazer. Aí o que que eu faço? Eu já tenho a troca disponível. Vou entrar com um, gerar energia e trocar pro outro. Ó. Bate, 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 gerou energia, troca. Agora bate, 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 bate. Tomei um dano, nem tomei, nem cheguei a tomar dano, mas aí já tô com energia pra caramba. Aí agora vem o Entei, que esse é difícil, ó. Bati, já dei um poder ancestral. Se bufasse, seria muito bom, mas infelizmente não bufou. Agora eu não vou conseguir. Agora eu vou dar uma cacauda porque eu quero ter certeza que eu não tome ataque carregado, ataque rápido do Entei. Então eu dei esse ataque que ele precisa de menos energia.
Eu começo apanhando em T, mas ó, na hora que eu tô quase morrendo, eu consigo dar o meu terceiro carregado. Se eu tivesse dado um poder ancestral antes, eu não ia conseguir dar o 2 aquacaudas. Por isso tem que ser bem milimetricamente calculado. Bate, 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 morri, não tem o que fazer. Aí vem Swampert, que já tava com a energia carregada porque ele bateu um pouquinho no Kingler. Aí eu espero em T bater. Bateu, aí agora eu já dou Hidrocannon. Agora, terceiro Hidrocannon, o segundo Hidrocannon para finalizar. Então, galera, agora vocês vão falar: pô, cara, não tem relicante. Cara, substitui por qualquer Pokémon de água, cara. Com CP alto, você não precisa de 1500. Eu que faço isso para fazer esse teste, para mostrar para vocês que a estratégia vale mais. Usa um Blastoise com ataque de comunidade, usa um Feraligatr, usa um Swampert com CP 2000 e pouco. Você não precisa usar esses 1500. Então, anota aí, ó: Machamp, golpe cruzado, Meganium ou Venossauro ou Raikou, qualquer um para matar o Kingler. O Dragonite, pode botar um Dragonite pra matar o Kingler, o Dragonite vai matar o Kingler e depois vai dar carregado no Entei. E pra finalizar, você coloca um Blastoise, ou você coloca um Feraligatr, um Swampert, não tem dificuldade não. Deixa eu falar, galera, enquanto eu vou capturando aí, eu quero fazer uma coisa que eu tinha esquecido de fazer muito tempo, que é mandar um salve pra galera que pediu. Vamos ver quem eu anotei aqui. Se eu esqueci você, você já chega lá no meu Instagram, @chilonha, vai lá, me segue e manda lá um inbox pra mim pedindo pra mandar um salve. Ou querendo conversar comigo, qualquer coisa, eu sempre respondo lá. Vou anotar, ó, as pessoas que eu anotei aqui, ó. Salve pra Cenas. Ó, um salve aqui, ó, pra galera do Pokémon Go Olari Norte Shopping. Quem pediu salve foi o Henrique. Salve pra ANQ, Joãozinho. Joãozinho, YT, FF. É isso, é. Melhor dos FF. Luan Gondim. Ah, esse aqui também, esse aqui é um especial também. Galera lá do Silph Road Arena, Fortaleza. Galera lá, gente fina. Um abraço também pro Hudson Rocha, Rafael Rossi, Ravi Lucas e pro Levi, que também tá sempre presente aí. É isso, galera. O vídeo de hoje foi só pra ajudar vocês mais uma vez, mostrar que o Giovanni é um mané mesmo, que não aguenta nada. Aí, quando veio o meu, né? Mais ou menos. Mas é isso, galera. Se você não é inscrito, clica aqui, ó. Vou botar aqui, ó. Clica aqui, se inscreveu, vou botar um vídeo daqui, ó. Assiste. É isso. Valeu. Cadê? Vamos ver esse negócio aqui.